Os desafios para a garantia dos direitos das pessoas com deficiência no Brasil se referem à implementação da política de educação inclusiva em todas as escolas das redes públicas e também das redes privadas. Nos últimos anos, o Ministério da Educação tem ampliado o financiamento e fortalecido as políticas de apoio aos sistemas de ensino para que esse processo, né, que historicamente deixou de organizar as escolas para receber as pessoas com deficiência, seja então recuperado. Então, por exemplo, em 2000 nós tínhamos cerca de 2% das escolas públicas com acessibilidade arquitetônica. De acordo com o censo escolar de 2011, né, nós temos 28% dessas escolas com acessibilidade arquitetônica. Então, esse é um grande desafio para nós. Um outro desafio, né, que também nós temos na organização das escolas, é sem dúvida nenhuma a disponibilização de tecnologia assistiva. Nós sabemos que as pessoas com deficiência podem ter grande autonomia se a escola fizer o uso pedagógico das ferramentas de acessibilidade. Então, por isso, essa ação também mereceu uma atenção da presidenta Dilma, que também ampliou esse financiamento. E nós temos uma meta de atingir, até 2014, 42 mil escolas públicas com recursos de acessibilidade implantados, que são as conhecidas salas de recursos multifuncionais.